notícias de última hora, os vistos. Conhecem os bugarins? Viam que eles vão cá estar e convidaram os paus da Legendary Tiger Man e os Capitão Fausto para se juntarem a eles e tocarem músicas uns dos outros e, quem sabe, fazer coisas novas. Mas isto não fica por aqui. Tu também podes fazer parte disto, porque os bugarins estão a realizar uma open call e vão escolher 2 músicos para passarem um dia no estúdio com eles. O resultado será apresentado dia 4 de abril na festa de abertura do Nil. É de aproveitar.